ये नीले वाले ने मारा फिर पूरा मोशन जो करके administrador chega de moto em casa depois de mais um dia de trabalho. A rua no bairro do Morumbi, zona oeste de São Paulo, está vazia. Ele desce da moto e abre o portão para entrar em casa. Neste momento, dois ladrões aparecem na esquina e vão em direção à vítima. Dizendo, você tá armado, vou atirar, e de repente eu vi que eles ficaram. Durante o roubo, os bandidos pegaram uma sacola que estava na moto. Neste momento, a cachorrinha que estava dentro de casa apareceu e tentou defender o dono. Os bandidos armados então atiraram. A gente deu dois tiros em cima dela, né? Um pegou, posteriormente que eu vi, pegou na testa e ela praticamente morreu na hora, coitada. Então ela...
stops. Search, Lola is trained to cover an area of up to 3 million square meters in just a few days. Labradors make superb search and rescue dogs with their dense body frame and superior powers of smell. She can detect bodies both alive and dead from a distance of hundreds of meters. Her natural agility and speed means she's much faster at her job than humans.
We miss her too.